Papai Noel acerta o presente direto? Mas que velocidade é essa? Vou fazer tipo um telhadinho pra ele, ó. Eu consegui perder? Será que assim vai? Ele joga pra cá e eu pego aqui. Deu certo! Eu vou empurrar ela. Tem que fazer um fogueirão, tá vendo? Ó, fazer até um coração. Vou fazer um coração, ó. Olha que coisa linda. Isso é o fogo da paixão. Esse aqui eu não entendi. Tem que proteger os dois. Calma. 1, 2. A tampinha não pode encostar nele, certo? Ó, isso foi inteligente. O vento vai empurrar ele pro espinho, certo? Só isso aqui, ó. Olha agora. Eu achei que ia ser mais difícil. Primeira coisa,